Fazendo barulho no ar junto com você, ainda em clima de festival Aleluia, esse festival que marcou tanto com seu retorno ao formato presencial, que você pôde acompanhar aqui na Rede Vida de televisão. Porém, teve muita coisa que a gente tem pra mostrar, então que não cabia num só programa, né, Dani? Por isso é a festa que nunca acaba, né? Exato. É a festa que nunca acaba. E no programa de hoje a gente vai reviver juntos grandes momentos desse festival que ficou para a história. 24ª edição do Festival Aleluia. Já é um evento tradicionalíssimo. Grandes nomes da música católica estiveram presentes no palco principal. Mais de 40 bandas participaram do evento, somando aí Palco Alive, Palco Hope, né? E você vai estar junto com a gente para conferir shows, momentos, entrevistas que nós tivemos com os artistas e shows para lá de emocionantes. Tivemos também momentos de oração, de adoração ao Santíssimo Sacramento, e nós vamos poder também reviver alguns desses momentos no programa de hoje. A gente quer contar com sua participação nas redes sociais, tira a foto da frente da televisão, marca fazendo barulho, aguarda aquele reposto que a Carolzinha vai fazer, que eu prometo e ela vai ter que cumprir, com certeza. E vai ter muita coisa boa, com certeza, no programa de hoje. A gente vai conferir agora um trechinho de uma entrevista com o missionário Shalom. E logo depois a gente vai conferir um pouquinho do show deles no Palco Alive. Kessiane, primeira vez subindo no palco do Aleluia com o missionário Shalom. E aqui também na nossa arena virtual. Como é que tá teu coração para esse momento? Sim, era isso que eu ia falar, né? Que eu disse que podia responder, porque não é voltar pro Aleluia, é chegar, né? Pela primeira vez como missionário Shalom. E eu acho que desde o início, né? Desde o primeiro dia, a gente tem sentido muito uma resposta das pessoas, assim, do público, né? Tivemos a oportunidade de participar de outros shows de amigos nossos. E realmente é impressionante. Ontem, hoje, eu tenho estado muito impressionada, porque você olha do palco pro povo e não tem fim. É um mar de gente, assim, todo mundo ali com o mesmo propósito, objetivo, que é buscar Deus, assim, né? Para mim é muito gratificante, muito feliz, muito nervosa. Intercedam por mim, mas é uma graça muito grande, realmente, muita alegria. Então a gente sabe que o lance do missionário com a evangelização está na veia, na verdade a gente existe para evangelizar, né? E o missionário alcança todos os corações, mas leva uma vibe bem jovem, né, Gustavo? Leva essa pegada bem jovem para os jovens, tem as dancinhas do TikTok agora. Queria que você falasse um pouco sobre esse movimento de evangelização nas redes sociais, no TikTok, mas também se tem novos projetos, se vem novas músicas por aí. Fala um pouquinho para a galera aí que está nos acompanhando. A gente está preparando o novo CD, né? Com a graça de Deus. Olha aí, Próximo ano a gente vai estar lançando no Aleluia o nosso novo CD. E claro, né? Na verdade o nosso novo álbum, né? Porque no CD não tem mais. Mas a gente está vivendo realmente essa experiência, sabe? De ter o coração apaixonado por Deus. E com esse coração apaixonado por Deus fazer todas as coisas. Né? Porque realmente o nosso carisma, né? A gente não quer levar as pessoas para somente ter uma experiência no show, mas decidirem o seu amor, para decidirem por Deus, fazerem realmente votos definitivos, para que assim a vida possa realmente ser alcançada por essa felicidade que nós experimentamos, né? Então o nosso CD novo vai trazer muito essa temática, esse desejo de santidade, esse desejo de ofertar, esse desejo da radicalidade do Evangelho, esse desejo de não tirar o texto da mão, porque sabe a batalha que se levanta contra nós, que desejamos viver a radicalidade do Evangelho. Então é isso que nós queremos trazer no próximo ano no palco do Aleluia, com a graça de Deus. Junta teus braços assim, ó. E diga assim: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Você está batendo e eu estou ouvindo. Você está batendo e eu estou ouvindo. E agora? E eu abro as portas do meu coração. Eu abro as portas do meu coração. Agora você está pronto para o show do missionário Shalom. Vamos buscar a vontade de Deus! Vamos ver se vocês conseguem dançar com a gente. Aleluia, é bem fácil assim, vai. Tá ficando bonito, vamos sair do chão. Aleluia.
agora, hein? 1, 2, 3, vai! Quero ver a tua voz forte, vai! Liberdade, segurança, amor que nunca passa. Que me ultrapassar, seduziu inteiramente. Grita aí. Me entregar. Satisfaz e me faz capaz. Quero sair de mim e me encontrar em ti. Então me entrego, me lanço, me abandono em ti inteiramente. Para sempre, inteiramente. Esbagaça! Eu quero a tua vontade, Senhor. Ser livre e viver o teu amor. Eu quero a tua vontade, Senhor. Para sempre. Eu quero a tua vontade, Senhor. Ser livre e viver o teu amor. Eu quero a tua vontade, Senhor. Para sempre. Joga a mão lá em cima, mano. Eu quero fazer tua vontade. Eu quero fazer tua vontade, meu Senhor. Ver livre o teu amor. Quero tua vontade. Eu Quero tua vontade. eu Quero tua vontade. Mas Quero tua vontade. Quero tua vontade. Quero tua vontade. eu Quero tua vontade. Eu quero tua vontade, Senhor. Ser livre e viver o teu amor. Eu quero tua vontade, Senhor. Para sempre. para sempre. Se joga, aleluia. Faz a vontade do teu Deus. Quero ver lá. Tô de passagem nessa terra. Jovem brasileiro. Nasce forte, carimbado pelo sangue. Por isso vive em santidade. Eu até gosto daqui. Mas quem não é daqui, tira o pé do chão. Meus dias não estão perdidos, eles têm sentido e direção. Eu não vivo por aí à toa, sei onde está meu coração. Eu tenho buscar em todo lugar, algo que pudesse saciar A sede de felicidade que existia em meu coração. E então eu encontrei aquele que deu
juventude apaixonada por Jesus. Senhor, eu estou aqui só para agradecer o teu imenso amor. Eu sei que onde eu vivi, mas hoje eu voltei para nunca mais deixar meus braços, meu amado. Nada nesse mundo mais que o teu amor. Pra sempre ao teu lado, você que não conquistou. Estou perdidamente apaixonado por ti, Jesus. Nada nesse mundo poderá mudar o meu coração. Estou perdidamente apaixonado por ti, Jesus. Nada nesse mundo poderá mudar o Estou perdidamente apaixonado por ti, Jesus. Nada nesse mundo poderá mudar o meu coração. Estou perdidamente apaixonado. Nada nesse mundo poderá mudar o Canta aleluia. Nada vale mais que o teu amor, teu amor. Nada vale mais que o teu amor. Olha pro céu e vai. Nada vale mais que o teu amor, teu amor. Nada vale mais que o teu amor. Nada vale mais que o teu amor. Nada vale mais que o teu amor, teu amor. Nada vale mais que o teu E o Hallelujah tava deixando a gente com muita saudade. Incrível a experiência que as pessoas iam tendo de se encontrar, os artistas, de rever o público aqui na arena do Festival Hallelujah. Um festival que é o maior da América Latina e abrange, né, inumeráveis graças, pessoas que estão aqui no evento. Então tem uma graça própria de subir no palco do Festival Hallelujah, sentir a energia das pessoas. Os artistas, inclusive, se emocionaram ao longo dos shows. E até porque o Hallelujah não é só o palco principal, Isso o aí. formato online não tinha como comportar toda a experiência do festival, que tem toda a arena, o espaço da misericórdia, o palco Hope, o espaço de solidariedade. Então é um universo de experiências que o online não podia concretizar. Então esse Isso mesmo. retorno veio muito bem em bom tempo. E os artistas aproveitam também para lançar clipe, né, música nova. Muitos deles fizeram isso. Ana Gabriela sempre traz muita novidade no show com música nova. Naldo José, aquele forrozinho, ó, música nova também. E Davidson Silva com um álbum novo, um show maravilhoso. A gente vai poder conferir agora uma entrevista que o Davidson Silva deu e conferir um pouquinho do show dele aqui no palco. Bendito seja Deus. Davidson, você lançou recentemente um novo álbum. O que te inspirou? O que inspirou essas músicas? Eu estava ali no seu show, escutei algumas. O que moveu o teu coração? Primeiro, a experiência com Deus é algo que sempre nos move, né? A evangelização ela sempre emana de uma experiência. E a música herança, né? A música herança em si, ela nasceu, ela é minha e do Yuri, e ela nasceu, foi algo tão simples. Ela nasceu numa conversa no WhatsApp. Que Né? massa. Para você ver como que Deus ele se utiliza de todas as formas, né? Eu falo para todo mundo que quando eles me perguntam, como é que nascem as músicas? Como é que nascem as suas músicas? Né? Você deve estar ali no momento forte de oração e o Espírito Santo ele age como, em quem ele quer, né? E nesse momento essa música nasceu no WhatsApp, numa conversa que eu estava tendo com o Yuri, que eu falo assim, gente, Yuri, eu queria uma música de Maria que fosse algo que falasse da essência de Nossa Senhora, né? É muito belo ouvir as poesias, né, que falam de Nossa Senhora,
mas como também é importante a gente tocar na realidade de Nossa Senhora, os pés que andaram pelos desertos, o seu sim, de receber a vontade de Deus no seu seio, no seu ventre. Isso é algo impactante. E eu dizia, Yuri, eu queria algo dessa forma. E ele captou, né? Via realmente ali a ação do Espírito Santo, e a música nasceu nesse momento, e de forma simples, e que não tirou de forma alguma a ação poderosa de Deus. Não tirou nada. Inclusive, eu também estava no teu show, Davidson. A gente te viu emocionado, te viu ali caindo um pouquinho de lágrima. E você falou que justamente disso, né? Que se iniciava um novo ciclo na tua vida. Traz um pouquinho disso pra gente, conta um pouquinho disso pra gente. É um novo ciclo, porque o próprio CD, Herança, já estava gravado há mais de 2 anos, porque quando eu lancei a música Como Tu Não Há, lancei o clipe, lancei Para Sempre Teu, também do Yuri, o CD já estava todo feito. Só que entrou a pandemia e o nosso cronograma ele teve que sofrer uma parada, né? E eu pensava, né, o pessoal fala assim, lança, eu falei assim, não, eu não quero lançar agora, tal, e eu pensava que estava sendo conduzido pelas minhas mãos, né? O botão ali na frente, e eu não querendo apertar, mas na verdade era Deus me impedindo, porque o que eu vivo hoje no CD Herança, na turnê Herança hoje, é um momento favorável, um tempo favorável, que é o tempo de Deus. É um tempo conduzido por Deus todo o tempo, né? Então é algo maravilhoso. Nesse Aleluia está celebrando esse tempo novo, essa turnê nova, esse momento novo na minha missão e também, obviamente, na minha experiência com Deus, experiência com Nossa Senhora. Quero entender como foi capaz de acolher todas as nações do ventre teu, pois do teu sim nasceu o Salvador. Quero aprender a caminhar também como teus pés, que por tantos desertos se arriscaram, e ofertar a vida para Deus. Me ensina a acreditar que eu posso abrigar a vontade do Pai em mim. Eu sei que herdei a tua decisão, e quanto mais doer,
mais barulho, aleluia! O Senhor quer abrir as portas do céu pra ti. Quer honrar o teu louvor, pois Ele te escuta aqui. Não há vida melhor que se jogar no amor de Deus. Confiar a tua história inteira ao Rei dos Reis. Não vou mais temer, pois contigo estou. Se na cruz me amou, para sempre teu serei. Todo mal me tentará e eu posso até cair, mas o meu Salvador me levantará. O Senhor quer abrir as portas do céu pra ti. Quer honrar o teu louvor, pois Ele te escuta aqui. Não há vida melhor que se jogar no amor de Deus. Confiar a tua história inteira ao Rei dos Reis. Não vou mais temer, pois contigo estou. Se na cruz me amou, para sempre teu serei. Todo mal me tentará e eu posso até cair, mas o meu Salvador me levantará. Toda a glória, todo o louvor a ti, Senhor, minha força e vitória. Toda a glória, todo o louvor a ti, Senhor. Davidson Silva, grande atração do Festival Aleluia, todos os anos no palco principal, o palco Alive. Você gosta do Davidson, Delvin? Gosto demais. Canta pouco, né? Ave Maria, canta quase nada. Canta quase nada, né? Ele arrasa no palco sempre, o Davidson Silva, uma voz marcante. E olha, o palco do Aleluia trouxe esse ano, pela primeira vez, Yuri Costa, diretamente de Maceió, Alagoas, e traz também artistas que já têm uma longa caminhada com o evento, como a Adriana Arides, por exemplo. Pois é, um encontro de gerações da música católica, o Yuri Costa muito esperado por muita gente, os fãs do Yuri Costa só crescem. Verdade. Os da Adriana estão aí, envelhecendo, né? Que ela já tá, Gerações e ela já está há gerações. muito tempo. E a gente vai conferir agora essas duas gerações em sequência aqui no Fazendo Barulho. Bem-vindo, Yuri. Que Seja alegria, bem-vindo. Yuri, de ter aqui, cara. Bem-vindo. E aí, como tá o teu coração? Vi que o teu show teve um tema de circo. Como foi para você subir no palco do Aleluia? Então, foi uma alegria imensa. Estava muito ansioso de trazer a ideia do circo, né, para o palco. O circo que também, para muitos circenses, vai também em várias cidades, né? Passei por várias cidades. Nós, missionários, nós vamos em missão aonde Deus nos chama. Então, eu fiz essa analogia e quis trazer esse conceito de circo. E, assim, eu tô, assim, agraciado, uma gratidão a Deus muito grande, porque foi lindo, assim, ver o público reagindo e respondendo, cantando junto. Eu tô aqui ainda falando potoca aqui, porque eu não ainda tô no ritmo do show lá. Tá acelerado. Yuri, Né? música nova. A Fonte. Conta aí, explica pra gente qual foi a inspiração dessa composição, desse novo trabalho seu. A Fonte nasceu na pandemia ainda, então, assim, veio de uma experiência assim, de criar mais empatia com as pessoas, né, de ter as pessoas que buscavam a esperança, né, de onde é que vem a fonte da paz para a humanidade, e também a resposta que as pessoas buscavam em Deus, nós
né, também como missionários, precisamos responder essas pessoas, né? Então, é a esperança de Deus que passa por nossas vidas. Então, essa música fala sobre isso. Eu já ouvi falar muito de ti, mas sem compreender o que passei, falei demais. Não vou repetir. Agora eu posso ver com meus próprios olhos, enxergar o que fizeste, e tudo que vier eu te aceitarei. És bom pra... Aleluia! Que o que busquei lá fora estava aqui. Chorar porque se vive em mim. Amor. Boa noite, aleluia! Quem tá feliz aí? Passei, falei demais, não vou repetir. Agora eu posso ver com meus próprios olhos, enxergar o que fizeste, e tudo que vier eu te aceitarei, pois és bom pra mim. Diga lá! É bom saber que o que busquei lá fora estava aqui. Do aleluia! Chorar porque se vive em mim. É bom saber que o que busquei lá fora estava aqui. Do aleluia. Chorar porque se vive em mim. Amor. Não quero mais pensar no tempo que perdi até te encontrar. Felicidade é dom que só tu és capaz de me dar. O quê? É bom saber que o que busquei lá fora estava aqui. No aleluia! Chorar porque se vive em mim. Amor. Que alegria, aleluia! Vocês estão bem? Eu quero ver se vocês conhecem esse solinho aqui agora, hein? Quero ver esse coral lindo cantando. Eu não posso mais viver do mesmo jeito depois de te conhecer. Quantas oportunidades pra recomeçar eu já desperdicei. Quero ser feliz e sei que só você pode me completar. Guilherme Pontes! Eu olho pra
confusão que eu mesmo criei, até duvidei que tinha solução. Quero ser feliz e sei que só você pode me completar. Pra onde mais irei? Preciso de você, longe de ti não sei caminhar. Sem o teu amor eu não sei amar. Me leva pro colo sozinho, só vou errar. Preciso de você, preciso de você. Quero ver, vai. Eu olho pra mim, me vejo perdido em meio à confusão que eu mesmo criei, até duvidei que tinha solução. Quero ser feliz e sei que só você pode me completar. Vamos pra cima! Aonde mais irei? Preciso de você, longe de ti não sei caminhar. Sem o teu amor eu não sei amar. Leve pro colo sozinho, só vou errar. Preciso de você, Preciso de você, longe de ti não sei caminhar. Sem o teu amor eu não sei amar. Leva pro colo sozinho, só vou errar. não sei. Preciso de você. Vamos assim, vai. Preciso de você, Deus, vocês. Coisa linda. Eu não sei amar. Me leve do colo sozinho, só vou No meio de nós, eu já aproveito e te pergunto: como é que é estar nesse evento novamente, depois de 2 anos? A alegria, ver esse povo empolgado. 2 anos no presencial, né? Porque a gente sabe que a gente teve um Aleluia lá. Mas no presencial a gente sabe que é diferente, né? A gente sentiu a energia da galera. Pude dar uma conferida ali, o povo ligou a câmera do celular, né? Foi lindo. Faz muita falta isso, Adriana. Meu Deus, foi lindo. Eu dizia numa entrevista agora, gente, uma alegria estar falando aqui com vocês, viu? Uma alegria enorme. A gente esperava muito por isso. Eu acho que tanto nós como missionários, mas também o povo, né? Porque é, sem sombra de dúvidas, o maior festival da música católica. É onde a gente vê aí, eu estava dizendo, eu não sei quantas edições eu já vim, mas pelo menos umas 15 edições eu já estive, desde a época que era ainda no Parque do Cocó. E assim, o Aleluia, ele está na nossa história, ele está em nós, né? E estar aqui, celebrar essa volta de tudo aquilo que nós vivemos ao longo de 2 anos pandêmicos aí, e a gente poder celebrar com um povo fiel que veio, né? Que lotou aqui o céu. E esse carisma, Shalom de ser, que nos atrai de uma tal forma que nós somos assim, apaixonados por esse evento, apaixonados pelo Ceará, apaixonados pelo carisma da comunidade. E foi uma alegria tremenda a gente poder ali ver a sede das pessoas em louvar a Deus conosco, né? Foi de arrepiar. Teve momentos ali que eu arrepiava, sempre, meu Deus do céu. Sei que você estava aqui e sempre pude te sentir, mas nunca soube como procurar. Você chegou sem avisar, me fez sorrir, me fez cantar, me deu o dom da vida. Aleluia! Canta, vai!
Ti, Senhor, a nossa gratidão. Obrigada, comunidade Shalom, por vocês terem despertado ainda mais esse aleluia em nós. Obrigada. Vamos lá! Vem cá, Thiago Formiga, no contrabaixo pra vocês.